Realmente é. Brincadeira de véio. Mas mesmo que a gente tá falando. E véio, tá. Hoje ainda brinquei lá no hospital. Fui levar umas verduras lá e brincando com um rapazinho que tava lá. É amigo da gente, até parente. Uai. Se eu pareço aqui com umas verduras, uns repolho, umas abrobas, umas alfaces, couve, serraia. Chega lá na minha horta, bonita. Agora eu não vou falar da horta do vizinho, que às vezes ele não cuida. Ainda fala, nossa, mas aquela planta lá saiu tão bonita. E a minha está sufocada porque não cuidou. Vamos cuidar desse país, desse mundo, conforme essa mãe merece. Produz, dá bom fruto, mas tem que dar umas terrinhas, uns adubinhos. Ontem eu fui lá na sua horta, junto com o Kaique, que ele queria pegar um couve. Ei, mãe Sodeca, que mão que o senhor tem, viu? Meu Deus, como tá lindo lá, hein? E nós, aí, ó. Ali, olha. Olha o caqui. O passarinho come, né? Que graça. Olha a mangueira ali. Tá caindo tudo. Caqui tem, mas tem bastante. O passarinho tá comendo mesmo. Se quiser o passarinho. Mas a gente planta aonde que às vezes não tem valor. E no entanto, não é que frutos lindos que deram. A terra produz, porque ela, aonde que jogou a semente, ela vai nascer, vai produzir. É um barranco, né? Gente, não dá para saber quem é manga e quem é caqui, acredita? Ó, se o Deca plantou aqui é manga, ele tá falando, ó, onde menos pensa que vai produzir, produz, ó, manga. E do lado, praticamente, pessoal, ó, caqui, ó. E é para os passarinhos lá. Olha lá, a prova que ele falou dos passarinhos, ó. Olha lá, ó, tem três qualidades de passarinhos mesmo. Os palhaços, os zulão e senta os tucanos. Também. Também. Só que agora o tucano é... Gente, mas ele, que graça de Deus de ter pegado aquele passarinho se alimentando ali, ó. Ele come e junta 20, 30 palhaços. Aquele azulãozinho mais escurinho. Aquele mais escurinho, o que é, seu? É o azulãozinho. Ah, azulão. Não é o azulão, que, aquele azulão antigo que acabou. Esse faz da mesma família, mas ele canta diferente. Ah, mas então tinha um outro azulão? O azulão que era de primeiro era igual aquele... Acabou aqui, pegaram tudo, fizeram as gaiolas, acabou tudo. Não é o pássaro preto, não, você está querendo dizer? O pássaro preto não come fruto. Ah, o pássaro preto não come fruta? Que nem rolinha, só come semente? Também. A sabiá de velha qualidade de fruto. E semente? E semente. E outros passarinhos, às vezes, veio, cuida só da parte de fruto. E os tucano é carniceiro, mas come fruta. É, ele mata os pássaros no ninho, os filhotinhos, o tucano, mas também come fruto, que eu já vi vários fazer isso. O tucano pega banana, caqui, mamão. Mamão, e ele vai, a hora que ele vai criar os filhotes, ele gosta muito de pegar os filhotes em roda, aí não fica um filhote, ele caça tudo. Ele tira dentro do ovo, nas cabaças ali. Aquele bicão dele lá. Pega, come, a natureza é fantástica mesmo, né? Leva o filhote. Leva pro molecadinho dele, né? Leva. E ele com aquele bicão. A gente fala assim. É uma criação tão perfeita de Deus. Se for pra gente tratar, a gente mata o filhote. Não é? Não tem condição, né? Não. Quer tem dizer... como. Ele é tão especial, que é tão especial, que é complicado. Ele trata daquele filhote, aquele... Bico daquele tamanho, aquele... Aquele bico, e põe o alimento lá na garganta do filhotinho, e não rela, porque ali está a mão de Deus. Então? Esse trabalha com muito mais amor do que a gente pensa. Então? E às vezes vai lá, acaba com ele. Ah, tá pegando filhote, coisa boa.
Mas se tem, é criação de Deus, é perfeito. Uns nunca acaba porque equilibra a natureza. Tem muito de um, tem menos do outro, mas sempre está criando. Que coisa, né? E o fiote, se nós eliminar a natureza, os tucanos, por exemplo, já tem pouco. Ainda você mata o que tem. Pronto, vai dar zero. Aí desaparece aquela beleza, porque ele é um sacrário. E eu vi duas qualidades. Uma eu conheci aqui, aqui na sua região, que é aquela do bico verde. Aqui tem os dois. E aí eu vi esses dias também voando aqui embaixo do bico vermelho. Aqui tem o bico vermelho e o bico verde. E lá na serra, lá na mata, lá, tem um pavão quase imitador do tucano. Aonde o senhor tem a... É, lá em cima. Ah, é? Pavãozinho é mais gordinho, né? É mais tipo esse cadorninho. Mas ele faz mesmo papel do tucano. Só que é muito... Qualidade. O João Bobo também, de primeira que tinha muito, o João Bobo tá acabando. E ele não é bom igual o povo fala, não. Só ele no... é esperto. Só que ele joga nas grotas? Nas beiras das pedras. Uhum. Facinho do pregador. Ah, ele faz um meio. O predador vai lá e leva embora os filhotes. A pedra é meio assim, você põe pedra aqui. Uhum. E faz o neninho. Aí é fácil os outros matar. Aí os vira, os pregador. Até cobra também pega, cobra, né? Cobra, é. Os tucanos. Tucano. O gavião, a rapina. Os gatos. E irarinha. Tudo aqui é pregador. Ah. E tem muito. Entendi. Vários tipos de pregador de viver. Eliminando o fiote. Mas sabe, seu Deco, eu estava falando para o Josué, é uma forma deles também manter um equilíbrio na natureza, né? Já estou dizendo, ele não pode acabar com eles, porque eles têm o modo de agir, porque eles só atacam quando o gavião caracará mesmo. Aqui tem o gavião pardo que é vermelho. Eu vi um hoje também. Aquele gavião ataca muito só quando ele está criando. E quem que quer ver o filho morrer de fome? Nenhum, ninguém. Né? Ele ventura a vida para levar um franguinho, um quintinho, um pedaço de carne. É, um rato, um inseto. Porque aquele animalzinho está ali. Esperando o ponto de cada dia. Até cobra ele pega, né? É, até cobra. E o passarinho chega na beira do ninho, o fiotinho já fica assim, caboclo. A gente olhar bem, falar natureza de Deus, criação tão bonita. Para, meu amigo. Você tá bom? E tão judiada. E tão judiada. Mas aqui, seu Deco, uma das coisas que eu tô admirado e tô gostando, é que aqui ninguém mata passarinho, aqui ninguém prende passarinho. Eu não tenho visto vocês terem esse mau costume, sabe? Desde o momento que eu conheci vocês, que vocês zelam por tudo isso, né? As suas criações são todas livres, que nesses porquinhos aí. Os pássaros são todos livres. Vocês fazem igual ali, ó. O dia que eu vim aqui, o senhor estava colocando lá. Já faz tempo que eu vim aqui, ó. Botando aquela garrafa. Aquela garrafa já estava colocada lá. Colocou aquela cabaça. Tudo para os passarinhos fazer ninho, né? Ali está de fiote. Tá de fiote também? Aí. Aí dá gosto, né? E é um negócio. O Davi fica bravo. Ah. Os gatos pegam o fiotinho, pai. Mas daí? Hoje ainda brinquei lá no Tadeu. Compramos uma ração lá e brincando com a menina que vem. Sei. Um gato deitar lá de estimação. Eu brinquei com ela. Ela, o que o senhor quer hoje? Eu falei, eu vim aqui hoje para me levar esse gato, eu vou contar. Não, mas esse não é de venda,
Falei, mas nem eu vou querer levar mesmo. Porque um gato bonito desse, eu levar lá pra casa. Ele não é bem cuidado igual aqui. Uhum. Porque aqui ele tá dentro do... Só que lá, se eu levar, ele vai caçar rato, vai andar pro terreiro, ele vai ter uma largueza melhor. Mas você chega aqui, ele tá deitadão aí, bem bonito. Você quer riqueza maior que ver um animalzinho dormindo aqui? Porque ele sorra lá o lugarzinho do gato. Agora ontem eu vi eles passando uma cachorra de 15 anos. Pegaram dois javali. Tamanho desse aí. Sei. Você conhece javali? Conheço, só que ele é um pouco maior, né? E é preto. Não, mas ele é fiote. Ah, o filhotinho. Sei. E levaram aquele javali e o javali agarrou a molar a mãe da cachorra, porque fartou a mãe. A mãe? Mamando na cachorra e juntou leite. Ah, psicologicamente ela engravidou, como diz o outro, mas que ela amamentou? Amamenta os dois filhotes de javali. Até ainda ela tá brincando assim mesmo. Tá vendo que cuidado com o cachorro. Cuida do neném. E ela cuidando do javali como se fosse de cachorrinho. Cachorrinho. Olha só, gente, que testemunho que o Sedeca tá dando aqui. Que coisa, né, Sedeca? A natureza é fantástica mesmo, né? E é aquilo que a gente sempre fala. Se nós, criação de Deus, olhar para dentro de nós, esse mundo mudava. Pois era é. Outro. Pior que, infelizmente, é uma coisa que para se mexer agora. A gente vê tanta judiação, tanta gente descontando, paga o mal com o mal. E o mal, se a gente pagasse com o bem, o mundo mudava. Completamente, né? Mas se um tira uma casquinha, o outro já quer arrancar a roupa. Tudo, quer deixar sem nada. Não, vamos acabar com ele. É. Vamos eliminar ele. Em vez de olhar bem e falar, ele é meu irmão, porque não existe nada criação mais perfeita que Deus criou, o homem e a mulher. Sem dúvida. Mas colocou ali, aqui tem a reserva, mas foi atacado. E nós entremos do lado que foi aquele momento do Abel. Morreu pelo Caim que matou. Morreu ele, né? Morreu por inveja. É. Aí mudou tudo de novo. Aí vem sangue, dor, sofrimento, vingança, ódio, inveja. E destrói a família. E por quê? Se nós olharmos bem as passagens dos nossos antepassados, antigos, olhava com mais amor nos irmãos, porque são todos irmãos, entremos pela mesma porta. Todas as igrejas têm a mesma palavra. Só que nós ouvimos a palavra de Deus, mas não vivemos. Não coloca em prática. Tá bom, Daniel? Bem, graças a Deus. E se nós não viver, o problema não é do nosso irmão. Engraçado. É meu. Engraçado, né? É. Mas a pessoa não quer admitir, né? Infelizmente não quer admitir. Quer tirar o mal contra o mal. E nunca pensa que o mal você tem que pagar com o bem. Sem dúvida. Não ficou bem satisfeito, não foi bem recebido. Mas faz oração para aquele irmão, para aquela família. Porque aquela família, às vezes, tem uns machucados que a gente não vê. Porque nós vemos por fora, mas por dentro só você Jesus não... Cristo. Que vê por dentro. E como que Jesus tem misericórdia de nós? Então. Porque nós vivemos tão pecador, tão pequeno na presença da beleza, ó, quanta coisa bonita que a gente... Hoje eu estava brincando, levei esse dia lá, eu levei agora fazer exame, lá na Cirlene.
Sabe a gente acordar, abrir o olho, sair e ver esse planeta tão bonito, o sol vem vindo, os pássaros já estão voando, os animais, tudo é um dom de Deus. Aquela cachoeira, aquele momento que a gente, ó, vento, nosso pulmão, vem novos ar, nova vida. Vamos começar o dia com o pé no chão e vamos cuidar do nosso planeta. Cuidar com amor, não é para destruir. E deixa os limarzinhos, aqueles que estão sendo ameaçados. E tem muita limar ameaçada. Porque o cara fica meia-noite esperando uma paca aí na beira do corpo. O bichinho tá lá pegando aquele tratinho, porque tá levando o sustento, o fiotinho lá. Matou ali, matou tudo. É, daí acabou. Aí faz de conta de um tio meu que matou um vizinho ali nos campos. Aí eu ia ver ele, então, da rede, ele falava pra mim, ah, Deca, eu não matei meu vizinho, eu matei, foi a minha família. Olha essa ideia. Por quê? Vai lá pra você ver, eu ia muito na casa dele. Meu filho mudou tudo. O homem foi pro cemitério, destruí a família dele. E eu tô aqui, embaixo de ordem, porque não puderam prender ele, porque ele era velho. E tinha umas leis ainda que protegia. O idoso. O doutor João cuidava dele, Santa Rita. Mas ele chorava, falava, eu matei a minha família. E a do Zé Melo. Que foi o que ele morreu, que ele que matou? O que, que eu vou fazer agora? Então, arrependimento veio, né, Sérgio? Porque caiu a ficha, né? Arrependimento veio. Eu falei, veio. Agora é só o senhor ir lá reconciliar a família. Por quê? Vai reconciliar com os filhos do homem, se você ajudar alguma criança bem pequena, o senhor reconstrói de novo. Porque a única coisa que não tem jeito é voltar a vida do Zé Melo. É, infelizmente a gente tinha tirado, né? Esse já foi. É. Agora o que fica, às vezes a gente cuidado. Então? Porque tem alguns que a mãe que brinca. Sim, sim. Nem todo é sangue de barato. É verdade. Tem alguém que pode lá na frente. Você tá certo, porque lá tem uns filhos deles que já me mandaram me assar. Eu falei, pois é, mas eles não vão fazer nada, senhor. Porque eles têm muito amor. E aonde que existe amor, não há ódio. Então? Eu não tenho coragem de matar o senhor. E ele tá vivo ainda, seu Deco? O velho morreu. Morreu. Mas eu chorava, falava, eu não matei fulano lá. Eu acabei matando a minha família e a do meu vizinho. Podia nós estar lá bem. E às vezes matou por bobeira, né? Por causa de um brejo. Por causa de um brejo? É. Um vinha, a chuva, a água mudava por aqui. Sei. O outro ia lá com o jadão, tampava aqui, mudava aqui. E foi indo desse jeito. A hora que vinha a enxurrada forte, era uma grota, mina ali. Sei. A água vinha forte, tirava o aterro, mudava pra aqui. Aí o outro vizinho ia lá, voltava ali, né? Sei. Aí foi indo assim, um punho pra lá, o outro tirava o punho pra cá. Aí fizeram aquela briga lá. Aí um falou assim, o meu tio, o remédio que tem é uma hora que ele vinha aqui, que estourar aterro, eu vou dar um tiro nele. E foi o que aconteceu. Meu Deus. Aí o homem veio de lá com o enxadão na restinga, um de lá do corpo, outro de cá. E ele já foi com esse engano. Já foi pra puxa. Por causa de... Aí que eu falo. Tem uma influência do mal
que a pessoa não vê que ele está destruindo uma família, uma vida, e destruindo a família dele. Sim, é automaticamente. Porque a família, a riqueza maior do mundo é a união das famílias, união dos vizinhos. Ah, você quer esse pedacinho para o senhor? Eu vou doar. Porque isso aqui é criação de Deus, ninguém é dono. Não. Ah lá, tá lá o brejo, o matinho. Dificilmente passa um lá, que mudou tudo. Os rapazinhos do outro vizinho cresceu, casou, cada um vai para um lado, outro pro outro. E ficou lá o brejo. Venderam lá. O outro filho, a hora que ele matou o vizinho, mudou para Ipuiuna, mudou para Campina, a mulher veio morar em Ipuiuna. Velha, sofrida, doente, morreu antes do tempo, porque a morte, conforme vem os baques, nós, a sempre, às vezes, morre antes do tempo, porque dá uma depressão. E essa depressão, a pessoa morre antes do tempo. Com certeza. E infelizmente daí? Acontece isso muito, né? E daí? A morte não tem retorno. Não. Então daqui que é melhor você... Aí ele falou, se eu desse minha fé a todos os remédios e viesse com meus filhos, eu tava rico. Tão pobre, pobre aqui em Santa Rita. Preso. Preso e pobre. Porque não é dono mesmo. Não é, não é. Quem que é dono? Então, compra, paga, mas não é dono. Não, ele toma conta. Toma conta. A gente aqui, ó, a gente toma conta aqui, né? Graças a Deus criou os filhos, tá tudo colocado. Aí, agora mesmo tava tudo aqui. Aí é bisneta. Eu tava vendo, ó. Eu chamo ela de doutora. Eu falo assim pra ela, oi doutora. E daí? Né, doutora, linda? O vai lá, né? Vamos tirar o selo aqui, vai ficar contente que o vovô vai ajudar, sei lá. Olha lá. Olha lá, gente, que coisa mais linda, ó. Isso aqui é 7 bisnetos. E todo eles é o xodó do vovô, né? Lógico que é. Mais bonito. E é aquela de princesa. Eu chamei ela de doutora porque um dia eu tava conversando com ela, perguntei o que ela ia querer ser, né? Ela falou, eu quero ser doutora. Veterinária. E Deus pode honrar ela e pode ser uma veterinária de boa qualidade. E ela tem uma dó de animais excelente. Então? E ela falou, eu vou ser veterinária, avô, para cuidar dos animais mais velhos, como nós temos um cachorro aqui. Uhum. Tá surdo. Aí eu brinco com ela, ô filho, o cachorro, olha lá ela lá. É aquele cachorro lá? O cachorro tá melhor que eu vou com a avó, filho. Aquele cachorro lá tá surdo? Aquele cachorro lá tem 23 anos. Gente do céu, 23 anos é uma vida toda para um cachorro, hein? E ele é... Às vezes, era um cachorro que pegava frango, ele era caçador, ele era puxão mesmo, esperto. Hoje ele procura sombra e água e a comida. Quer dizer, a vida dele chegou num ponto que... Chegou o cansaço. É. Como que a gente brinca? Hoje estava um colote que almoçou um menino na mesa. Uhum. Sempre eu almoço aqui com as crianças. Sei. Eles vêm pra cá com o pratinho. Aí eu venho junto. Uhum. Pra dar força pra eles. Mas eu tava brincando lá com os meninos. Aí, como que é bonito. Os netos, as mães foi. Deus que abençoou elas. Já tem até filho lá grande. Mas a gente fica do mais feliz do mundo de ver. Faltou aquela base, desmorundou, mas não caiu tudo. Sei. Porque nós ainda estamos aqui. É. E nós cuidamos. E graças a Deus eu sou muito feliz. Por quê? Chega na casa da avó do vô, é a casa deles. Sim. Aqui eu sinto firmeza. Uhum. Por quê? A gente dá apoio. Não dá pro retalho, não fala de ninguém. Dá força pra mãe Deus, que Deus abençoe ela. Que elas cuide bem da nova família. Porque faz parte. Só que aquela família que a gente vê aquela falta com a sombra da mãe, a roda dos filhos. Faz falta, né? Faz falta. Sim.
Faz falta. Eu tava vendo esse dia um especialista falando sobre creche, falando que a creche ela veio, por um lado, para ajudar as mães na cidade grande, principalmente na cidade grande, para que a mãe pudesse sair, a mãe pudesse trabalhar, a mãe pudesse ajudar o esposo. Ele falou, aí a mãe traz o dinheiro, o marido traz o dinheiro no final do mês para o sustento da casa. Mas o que acontece é que, infelizmente, as crianças são criadas de uma forma totalmente diferente do que a mãe queria. A mãe, às vezes, é uma mãe conservadora, uma mãe que queria dar uma certa educação para a criança, mas aquela criança fica na mão de pessoas que têm outra cultura. Igual você estava falando aí de uma família, às vezes, que veio de uma família toda bagunçada, aquela mulher que vai trabalhar na creche, às vezes, não tem uma estrutura psicológica para lidar com aquela criança. E a criança, ao invés de ter uma criação ao lado de uma mãe que vai educar, que vai ensinar, lavar uma louça, fazer uma comida, limpar uma casa, e ser que nem o senhor foi criado, que nem eu fui criado, no rabo da saia do pai e da mãe, essa criança da modernidade não tem isso. E ele explicando por que que faz falta o contato do pai com as crianças e vice-versa. E como que faz falta? Porque aquele amor do pai com a mãe sempre fala mais alto. Sem dúvida. Agora a criança já começa a aprender como a gente vai na creche, agora está aprendendo. Tá, agora não está não tá indo, né? Muito lá. Ver aquelas crianças, as crianças vêm todas abraçadas, vêm. Por quê? A gente começa a ir lá, começa a conversar, dar atenção, dar carinho, dar, né? Dar mais atenção para a criança, ouvir mais a criança que falar. Sim. Que eles gostam, né? Eles não, gostam. A gente ouve que nem essa aqui. Ela chega, toda vez. É todos, né? Se ouvir bem o sentimento que a criança tem, ver uma manhã feliz. É. Porque eles têm um tempo que a gente sempre a gente dá conselho. A menina vai chegando 12 anos, 13 anos, 14 anos. Os pais têm que entender. Chegou um momento que elas estão. A idade chegou, está chegando. Eles têm que dar muita força, muito conselho, mas não jogar no lixo. Porque às vezes acontece, como a gente cuidou já de nora, que veio para cá com 14 anos, com barriga, cuidou com o maior amor do mundo. Porque elas não têm culpa. Não tem. É uma mocinha, né? Às vezes é iludida por um cara que nem dá. Depois some. Quantas crianças tem em Punhuna aí que não conhece o pai? Muitas. Porque o pai desalou. Sim. Mas sempre a gente dá conselho. Respeite o tronco que Deus deu. O nosso corpo é uma imagem sagrada de Deus. Agora, tem as faces, que é mais fácil da menina, os rapazinhos, pegar os companheiros que lute. Porque sempre nós falamos assim, tem uma desculpa. Joga no amigo, na amiga, naquela outra, mas não olha onde que está o nosso defeito. Porque só não olhar na companheira já sabe quem que eu sou. Eu olho nos meus companheiros que eu fui criado, por exemplo, meus amigos, e eu não achava defeito em ninguém, porque se fosse achar, era eu que era o defeitoso. Agora se tem um lá, usa porcaria, outro usa. Eu vou falar que o meu filho está no meio, ele que é bom? Não. Vê bem os companheiros que eu, que sabe quem que você está acompanhando, quem que você é. É. Cê tem até um ditado, né? Diga-me com quem tu andas, que direi quem és, não é isso? É. Você tem que corrigir e não olhar o seu companheiro. Hoje eu estava conversando com uma moça não, que era uma mulher casada, tem 6 filhos. E ela disse que pegou amizade com uma mulher, e essa mulher, ela tem um prostíbulo. E ela estava com o marido dela passando, acho que na região, e ela viu a mulher. Aí ela já tinha feito amizade com a mulher, muito educada, essa que fez amizade. A mulher falou assim, ó, vem aqui, entra aqui dentro, vamos tomar um café.
Ela pegou e falou pro marido dela assim, mas bem do céu, como é que eu vou entrar lá dentro, né? Lá dentro só tem mulheres prostitutas. Aí ele falou, mas já que ela gosta de você, já que ela te considera, então eu vou com você, né? Nós vamos entrar junto. Aí entrou. Aí começaram a conversar lá dentro, trocar ideia, a mulher mandou coar um café, um lugarzinho assim que ela, logicamente, não se sentiu bem, mas não quis humilhar a outra. Ela não quis falar assim, não, eu não vou entrar porque ela é uma proprietária de um lugar desse. E deu certo que entrou um cidadão lá, tinha tomado umas biritinhas, estava meio alegre já. E esse cidadão entrou, e ela é uma mulher bonita, uma mulher bem tratada. Ele chegou e falou assim, escuta, me fala uma coisa, quanto que é o seu programa? Ela falou que gelou, ela ficou gelada. Aí ela falou assim, mas que burrada que eu fui fazer. Eu estou num ambiente que não é meu ambiente. Quer dizer, eu estou errada de estar num ambiente que não é meu. E eu não posso falar nada para ele, porque ele está num ambiente que ele está acostumado a vir, né? Aí ela falou, sabe uma coisa? Eu já sei o que eu vou fazer. Dei um toque para o esposo que estava mais afastado. Ainda bem que o esposo não escutou a conversa. Dei um toque e falou assim, ó, vamos embora. Aí ela estava falando para mim, seu Cícero, eu fui por amor àquela mulher que realmente eu percebi nela uma pessoa muito carinhosa, muito educada. Eu falei, mas será que ela não deu uma indireta em você, porque é uma mulher bonita, para futuramente fazer um convite, para fazer parte das mulheres que ela toma conta? Ela falou, não creio que seja isso não. Eu creio que seja falta de carinho, de atenção. Porque a atenção normal ela tem lá dentro, mas o carinho, a atenção de fora ela não tem. E é mesmo, Deca, às vezes o senhor conversa com uma pessoa, o senhor não sabe como aquela pessoa é. O senhor não tem noção como ela é. E a velha está precisando de uma palavra amiga, a velha está precisando de um apoio, de um toque no ombro, né? E é isso mesmo, o senhor tem razão. Aí o menino sai com o bando e o bando não presta, se o delegado pega aquele menino que é um menino bom, mas está com aquele bando que não presta, o delegado não quer saber. Vai de jeitão. É aquele lugar que... O mesmo caso isso, vai... por amizade, tudo, mas está indo no lugar errado que não podia ter ido. Não podia ter ido. Uai, se eu tô no meio. Ah, não quer saber não. Não é eles que é ruim, não. Eu também sou. É lógico, exatamente. Então, exatamente. Eu já passei aqui. Não anda. Não é que a gente fala mal de ninguém, porque nem perfeito aqui neste mundo não tem. Não, não tem, não tem. Todos nós temos. O único que passou aqui e foi e é perfeito chama-se Jesus Cristo. Jesus O resto ainda derramou o último gosto de sangue. Por nós. Por quê? Para completar o amor que a gente. Sim, a prova maior, né? Tem nem nós. Por nós, exatamente. Nunca desprezou. Agora esse negócio de falar, aquele lá, não, vamos olhar aqui. É. O senhor sabe de uma coisa? Amigo, nós temos que ser todo mundo. Eu sei que é até... Eu tenho até uma vergonha de falar isso, mas é uma coisa que é real. Eu estava falando para minha esposa lá em casa, falei, bem, eu estou ficando de idade, vou fazer 63... E eu estou observando que agora, na minha velhice, eu estou aprendendo a fazer o que era para mim ter feito lá quando eu era jovem. Eu falei, hoje eu começo a olhar umas certas coisas na minha vida que eu me envergonho de ter feito. Na época, eu não percebi que era errado. Não estou dizendo usar droga, não estou dizendo beber, não estou dizendo fumar, não estou dizendo isso. Mas, por exemplo, desprezar alguém que você poderia ter recebido com amor, ter acolhido com carinho... Né? E você às vezes por causa de uma besteira você desprezou, achando que você estava fazendo uma coisa certa, e depois no fim você caiu a ficha que você não estava fazendo uma coisa certa. Isso não era do próximo. Não, era meu. Eu me lembro de. Eu dancei muito, né? Eu sempre fui um rapaz muito bom para dançar. E sempre fui muito disputado para dançar. E às vezes vinha aquelas meninas, eu vou até usar o palavreado certo, um pouquinho mais feinha, e eu preferia escolher as mais bonitas para dançar com elas e deixava aquelas mais feinhas de lado. E às vezes era naquelas mais feinhas que estava o que eu precisava. Que estava uma amizade verdadeira, que estava uma pessoa correta, que estava uma pessoa... Porque a nossa juventude não é que nem a juventude de hoje, né? Hoje, infelizmente... Hoje não é mais... É, complicou.
Mas naquele tempo, nós tínhamos uma amizade gostosa. E amizade, quando eu fazia amizade com o senhor, eu já fazia automaticamente amizade com o teu pai e com a tua mãe. Porque o senhor ia me convidar para ir na sua casa, automaticamente eu já tinha amizade do teu pai e da tua mãe. E quando o senhor vinha na minha casa, a minha família também se tornava seus amigos, né? E era uma coisa diferente, era um sistema diferente, era respeito, nós tínhamos respeito um para com o outro. O senhor vê que nós éramos já cavalo criado de 22, 23 anos, não saía sem pedir a benção para o pai, sem pedir a benção para a mãe, e dizia onde ia ainda. Ó, pai, eu vou lá na casa de fulano, vai ter uma festa lá, eu vou estar lá, mas pode deixar que lá para as 10h30, 11 horas eu estou voltando. Não é assim? Hoje não. Hoje é 10h30, 11 horas da manhã que está chegando em casa. Às vezes até mais tarde. Pois é. Porque às vezes até falha. Né? É. Tem muitos casos que a gente vê que os pais e a mãe é um objeto. Exato. Porque eles já deixa eles ali, coitado deles aí, ó. Não, não é. Nós não somos obrigados a ouvir, mas se não ouve o pai com a mãe. Vai ouvir quem, seu Deca? Vai ouvir quem? Mas tem muitos casos que a gente vê. A gente não está falando mal de ninguém. Está falando da própria família. É uma realidade, né? Da própria família. É. O pai não pode mais ter uma autoridade de repreender o filho na hora que precisa. Por quê? Ah, eu vou conseguir você lá e vai para a Maria da Penha, vai para o outro lado. E meu aquele filho, rapaz, não é hora ainda dele tomar conta. Eu não sei, eu não sei se no seu ele tempo, não é preparado. Eu não sei se no teu tempo de criança, e eu creio que sim, a tua avó te bateu? Não foi preciso, o senhor não foi preciso apanhar de vó, nem de vô. Mas eu me lembro que às vezes a minha finada avó, a quem eu amo muito, chamada Jesuína, uma mineira muito gente fina, quantas vezes que eu falava alguma coisa para minha mãe e corria. Eu falava alguma coisa, não para minha mãe escutar, que aí se minha mãe escutasse, eu estava morto. Mas a minha mãe, por exemplo, minha mãe me chamava atenção, aí eu pegava, resmungava e minha avó escutava. Ah, seu Deca, se ela pegasse. Se ela pegasse, meu amigo. Meu avô não, mas minha avó debulhava o cabo de vassoura sem dó. Conclusão, a avó ajudava a educar, os tios mais velhos, a gente tinha respeito, mas respeito de verdade, ajudava a educar. E a gente tinha assim, orgulho de falar assim, eu faço parte da família dos Barbosa. Né? Às vezes quando a família... Porque tinha aquelas famílias perigosas, o senhor sabe disso. Aquelas famílias que todo mundo ali era perigoso. Ninguém tinha orgulho de falar. Mas quando a família era uma família direita, era uma família que pagava as contas, que tinha um nome limpo na sociedade, a pessoa falava assim, ah, aquele camarada ali é filho do seu Deca. Ah, o cara tinha orgulho. O cara tinha orgulho de saber que era filho do Deca. Por quê? Porque o Deca era de uma família de respeito, o Deca não devia para ninguém. Se devesse, ele ia lá e dava satisfação e pagava depois quando podia. Mas hoje, seu Deca, tá tendo pai que não tá tendo mais prazer de ter filho. Eu já escutei pai falar assim, não, essa desgraça não é meu filho não, só botei no mundo. Já escutei falar isso. E eu falar, não, não fala uma coisa dessa pro teu filho. Se o teu filho tá indo pro caminho ruim, e você fala essa desgraça, você tá empurrando mais ainda. Tá empurrando mais ainda. Você devia chamar o teu filho, tentar conversar com ele. Porque se a gente sentar para conversar com esse tipo de pessoa, ele também tem um lado deles, né, seu Deca? Eles também tem um lado deles. A gente tem que entender a parte. Exatamente. Uma menina de 7 anos é uma coisa. Uma menina de 14 anos é outra coisa. Essa menina com 21 anos, ela é outra coisa, né? Eu sei que hoje, os meus filhos, por exemplo, eu criaria eles diferentes. Se eu tivesse a oportunidade de voltar lá atrás, eu criaria eles diferentes. Porque nós fomos criados muito também no passado na brutalidade, né? Passasse uma pessoa que entre eu e o senhor e eu fazendo essa gravação aqui, passasse aqui no meio, era só uma olhada de olho que dava, sabia que o negócio ia ferver, né? Mas é, a vida segue, a vida é assim, a vida segue. Às vezes a gente, essa semana eu tava falando, nós estamos falando da avó com o vô. Como que aqueles velhos sofreram no mundo? Foi, não foi fácil, hein? Como que aqueles velhos tinham aquela maior alegria? É. Porque hoje eu falei pro Yuno também, pô. Era camarada, o mais antigo, e patrão. Mas era unido.
amanhã dava uma mão pulando, na tarde, numa laborinha, numa roça. Fazia mutirão. Sábado. Né? Vamos dar uma mão para o outro. Fazia um mutirãozinho. Ali ia a jantinha lá. Aquela jantinha, pouco que hoje tem tanta coisa na mesa que a gente nem sabe que o conto tem muitos, verdade, muitos lugares. Verdade. Mas era aquele pouco, aquele feijãozinho coído, aquele arroz limpado no pilão, era aquele capadinho que matou, que estava engordando, era tudo o sabão feito. De bola. De coalhada. Com soda. É, de coalhada não, é coada, coada, coalhada de comer. Aqueles avôs sofridos, mas tinha aquela alegria que hoje falta. É. Hoje tem fartura, né? Não pode ser pobre, importa acreditar que ele passou por aqui e deixou sinal de. A gente aprendeu tanto com aqueles mais antigos que hoje, se eles voltassem aqui, carregava ele no braço. Então. Porque os avôs, a gente. O avô morreu com 100 anos. O teu avô? Morava junto com nós. Olha, o avô morreu com quase 90, lá em Braúna, no Paraná. Mas nós dissemos o voo para cá, cuidava do voo. Eu amarrava a soa que ia sair vendendo, cavalinho. O voo contava as histórias dos passados. Aquele velho mais alegre do mundo. Então você tem para quem puxar, Sadeca? O que nós aprendemos, que aquele povo não sabia escrever uma letra, só marcava com o dedo. Sim. Aquele povo que passou primeiro por aqui, se voltar aqui hoje e ver o tanto que mudou. Meu Deus, né? Eles não acreditam. Eu acredito que seja um choque. Por quê? Era pobre, mas era feliz e tinha amor. É. Todo lugar que ia, era aquela união dos vizinhos. Ia no campo de bola, aquele povo ali, né? Ia num casamento, era a maioria descarte, mas aquele hermosinho, aquele bailinho. Eita, nós, aquele arrasta-pé, né? Na terra batida? Rapaz! A gente fala assim, né? Aqueles homens não sabiam nem tocar, mas era o violeiro, o safoneiro. E pronto, e um pandeirista que ajudava daqui, tudo. Né? Eu sei. Era aquela união sem inveja, porque hoje às vezes a gente vê, graças a Deus eu não acredito, inveja, e esse negócio de mentira não entra, sei, porque eu não sou mais ou menos, não sou morno, não gosto, sempre na pega, irmão. Pergunto pra ela, o vô gosta de mentira, filho? O vô não aceita mentira, porque a pessoa está contando mentira e a gente desconfia. E é uma vergonha. A gente conhece. E é uma vergonha, né? Agora, vê bem o modo que o cara tem 1000 boi, Deus que abençoe, que ele arruma jeito de criar mais 1000, 2000. Sim. Porque ele está caminhando, carregando aquele talento que Deus deu. Sim. E ele dá emprego. Ele gera muito serviço. Agora tem uns que não saem do zero, mas tem inveja. Vamos ajudar, gente. Aqueles que estão indo, abrindo os trilhos, as picadas, dando emprego, pondo pão na mesa. Aqueles homens é um herói. Não importa. Tem gente que fala, o rico é isso e aquilo. O rico... Arvarento é um, mas o rico que busca o talento com o suor que Deus deu, que vai abrir nos... Quanto caminhoneiro, quanta coisa, quanta máquina, quanto trator, quanta planta nesse... Especialmente aquilo lá de Goiás, Mato Grosso, onde tem muita aquele plantação. Povo investe, mas ele não fica esperando o capim amarelar, não. Ele cuida. É.
Agora põe a boiada lá e cruza o braço, não vai lá ver se já era, né? É, vai dar problema. Nunca ia. É. E daí? Tem 4, 5 pinhão ganhando pão, cuidando do gado do patrão. E ali é emprego, é comida na mesa, é roupa no corpo. E ganha tudo. É. Vai ver, tem carro bom, casa de morada, com tudo conforto, porque a gente que já andou por aí, por nossos redor, ver o modo de fazendeiro, os colões lá em Limeira, aqui, João de Abreu, aqui, a fazenda ali, que ele deixou. O doutor Homero virou uma fazenda ali em Alfenas. Os camaradas dele moravam, eu ia levar milho lá, que vendia, que eu colhia muito milho, vendia pro doutor Homero, entregava na fazenda, lá em Botelho. Os camaradas, tudo um jeito de vida mais bom, 40 casas de... Colônia. Colônia. O café ele encanava lá da ladeira, despejava lá no terreiro. Olha só. Mas o homem era dele, do Roberto Marinho. Certo. O homem da... Da Globo. Fala assim, o Roberto Marinho foi um herói na Globo. Agora, cadê ele? Então. Cadê o João de Abreu ali que a gente ia pescar lá? Também. Palmeirá? Também. Aquela fazenda. Ai, meu Deus, era um mundo de colônia de café. Doutor Marinho, o outro irmão dele. Quantos já passou? Não leva nada. Não leva. A fazenda tá lá. E vai continuar lá por muitos anos. Mudou os donos, mudou tudo. Mas aqui quem manda é criador, só um é dono. Só. Só aquele que passou. Uma borboleta verde, um coração. Adão, cuida. Uma bolinha e uma. Que ela lisa respeita. Mas, felizmente, é a hora que nós caímos, né? Foi. Ai, ai. Entremos na fria, aí jogou a culpa em quem? Então, rapaz. Aí foi a ela, foi ela. Deu empurradinha pro lado dela, né? Sempre, hoje, ainda continua. Mas aí, quando chegou na Eva, a Eva também jogou a culpa lá pra serpente. Foi serpente? Empurrando. Empurrou lá pra serpente, lá, ó. Então. Sempre é, ó. Eu fiz porque, ó, a ponta do outro. É porque apareceu, aí que eu estava falando agora mesmo. É aquele negócio. Seu pai tá lá? Morno. A Eva, o Adão. Não, não foi a Eva, não foi a serpente. Mas daí eles ficaram no meio. Uai, se eu comi, eu não vou julgar a culpa civil. Eu comi. É, e eu sou culpado. É, uai. Porque se a gente tem que confessar o erro como a vítima. Agora, quando Deus aparece lá, aqueles dois nus lá, já correram atrás da moita. Por quê? Não estava... Não estava do jeito que era para estar, né? Mas era aquele negócio falado assim, morno. Não era para vocês ir lá, vocês foram. Ficou no meio, a desculpa. Aí entrou as mentiras. Tudo quanto é mentira, inveja, é falatório que a gente vê, julgar, apontar. Começou desde o começo. Pois é. Ah, a Eva, coitadinha da Eva, aquela mulher mais bonita que Deus colocou. Lá. Chegou nela e falou, não, mas peraí, senhor, olha a serpente aqui do lado, ela me enganou, já jogou pra cima da serpente. Foi ela. Foi. Seu Deca, o Josué e o Kaique, vão fazer um negócio ali, eu vou lá junto com eles. E eu acabei conversando com o senhor e acabei atrapalhando o seu serviço também, né? Porque o senhor tá. Não, eu lá. Você tem um serviço para fazer lá. Então eu vou chegar lá e depois nós conversamos mais. Né, professor? Né, doutora? Né, linda? Veterinária. Eu ia te levar lá para você firmar um leitão. Eu vou lá depois, eu vou ficar aqui mais amanhã, nós conversamos. Bom, pessoal, foi um prazer mais uma vez falar com o seu Deca. Eu sei que vocês amam esse homem. E se eu fosse citar os abraços que eu tenho, que eu tinha que dar para esse homem, são muito. Mas então, eu agradeço por esse carinho, por essa entrevista que nós tivemos aqui juntos, essa conversa boa, por essa conversa mais. E
tá certo? Se agradece que a gente é tão pequeno como uma folha que o vento toca. É. Não somos nada. É isso. E a gente tem que agradecer muito. Porque nós temos uma chegada para um Deus vivo. Porque Jesus está preparando o nosso lugar. É, e o Espírito Santo conduz. Amém, né, seu Deca? Ele é aquela luz que não deixa. Aí, ó. Então? Aonde que estão os sinais que nós recebemos? A luz do Espírito Santo que protege a nossa família, nós tudo. Graças a Deus por isso. Porque, né, nós não andamos sozinhos. Não, de forma nenhuma. Anda acompanhada e com que a gente só tem que agradecer. E muito. Por que o Espírito Santo? Quem que não te acha que não existe? Olha bem aí, ó. É só olhar na natureza já olhar vê. Olhar na natureza. Já vê. É. Olhar como que é perfeito. E cada um a flor, cada um a sua cor. Seu jeito, sua cor, seu perfume, sua qualidade. É. Ela não dá uma florzinha daquela na roseira. É, exatamente. Cada, a rosa é a rosa, a camélia é a camélia. Ela, né, nunca é mais. O cravo é o cravo, é, exatamente. Porque ela é pura. É. Agora não é que fica assim falando, ai, eu sou mais ou menos. Ou eu tô ruim, ou eu tô bom. Um dos dois. E o seu Deca agora vai pegar essa carriola aqui, ó. Vai fazer um servicinho ali pra nora dele.